Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. E esse exercício faz parte de uma série de exercícios aqui onde eu estou resolvendo as dúvidas de alunos que fazem parte do curso da Química do Enem. E vamos começar aqui a resolução dessa questão. Calcule o volume de uma solução, olha só, o volume de uma solução formada por 8 gramas de soluto, onde sua concentração é de 0,02 mol por litro e a massa molar do soluto é de 40 gramas por mol. Quando você tem essa concentração aqui, ó, medida em mol por litro, a gente está falando da concentração molar. E a concentração molar, ela é igual à massa do soluto sobre o volume que a gente tem da solução multiplicado pela massa molar do soluto. A gente já tem a massa molar do soluto, já temos aqui a massa em gramas do nosso soluto e nós temos a concentração molar aqui dessa nossa solução. O que que a gente precisa? Calcular o volume. Para calcular o volume, eu tenho que deixar ele isolado. Quem que está isolado aqui? A concentração molar. Então, o que que eu vou fazer? Vou mudar de lugar a concentração molar com o volume. Antes disso, eu só vou mostrar para vocês as unidades de medida que vocês têm aqui. A concentração molar medida em mol por litro. A massa, ela é medida em gramas. A massa molar foi passada para a gente ali, ó, aqueles 40 gramas por mol, né? Vou colocar aqui embaixo, gramas por mol. E o volume, ele vai ser encontrado na unidade de litros, tá? Pelos cortes de unidades que a gente tem aqui, ó, a gente tem um grama para cortar com grama, um mol aqui para cortar com mol, e esse litro não tem com quem ser cortado. Então, esse litro aí, ele vai ser a unidade de medida que a gente vai encontrar para esse volume, tá? Então vamos lá, trocando aí de posição a concentração com volume, eu vou ter que volume é igual à massa sobre a minha massa molar vezes a concentração molar. Volume é igual à massa de 8 gramas sobre a massa molar, que é de 40 gramas por mol, multiplicado pela concentração molar, que é de zero. Opa, vamos aumentar esse zero aqui. É de 0,02 mol por litro. Aí a gente vai fazer essa multiplicação. 40 multiplicado por 0,02 é igual a 0,8. Então a gente vai ter 8 gramas aqui em cima, dividido por 0,8 mol corta com mol, vai ficar gramas por litro, né? Na divisão de 8 dividido por 0,8, grama vai cortar com grama, vai ficar só unidade de litros. 8 dividido por 0,8, vamos fazer a continha aqui no cantinho, ó. 8 dividido por 0,8 é igual a 10. 0,8 vezes 10 é igual a 8, o resto é zero. Resposta, são 10 litros que nós temos dentro dessa nossa solução, tá bom? Pessoal, basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que você tenha compreendido passo a passo da resolução desta questão. Se você gostou dessa videoaula, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhar o link dessa videoaula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim vocês poderão estar ajudando seus amigos e com certeza estarão ajudando aqui no crescimento deste canal. Forte abraço, até nossa próxima aula. Tchau, tchau!